Eita, tô aqui na Fazenda Maquiné. A história aqui de Araruna parece que vai ter de água abaixo aqui, hein? Casarão aqui, ó. Acho que já abriu mais aqui, ó. O rachão ali. Com a chuva cair aqui. Daqui um dia ela vai de água abaixo. Vai ter outra rachadura ali, ó. Botaram até um aviso aqui, ó. Risco de desabamento. Aí, ó. Dessa vez parece que daqui uns anos ela vai desmorona aí. Desaba. Valeu, tchau.